Bismillahirrahmanirrahim. Jaya sene izzatman da benza juayim. Akwin 10 August 2018 tam. 14 August 1947 khushi hue nimush ka da khwa mein khushi hue. Irshad Hussain Shahte Tantosh Al-Maman Ude Nafsir Shahin Dejum Bey Ude Ude Musiqar Bey Hasrat Yasin Sitar Ude Mahir Mushtar Tabat Kadalama Karim Madad Dikash Kwe Sahab Ishu Rusha Sizabar Nera Ishumara Ja Eu tenho uma filha, você está tudo bem. Tá bom? E essa gente aí? Chutei a raiva. Vamos? Ni. Eu chato sem chato. Cheio de chato. Eu tenho uma filha. Eu estou mal. Mas sabe o que eu chutei? Você não. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Sagada, Sagada, Sagada.